E aí, meus amigos do canal Gênio da Customização, veja só esse projeto Jeep Compass, extremamente animal, né? Então vamos lá, rodas preto brilhante, a gente realizou a pintura do para-choque dianteiro, o para-choque dianteiro está novinho, a gente fez o escurecimento dos faróis. A grade aqui ficaram em preto brilhante a parte original e a gente customizou em black satin as grades. Os emblemas a gente fez em preto brilhante, ficaram lindos, lindos, lindos. Dá só uma olhada nesse farol. A gente realizou a pintura do teto 100% com aplicação de película 3M. E laterais também. E dá só uma olhada aqui que o cliente trouxe para nós. Era cromado esse acessório e a gente fez o fumê seguindo o padrão dos faróis, tá? Rodas e pinças preto e azul, emblemas da Compass todo black, os estribos. Dá só uma olhada, era um cromado e a gente fez a combinação também de preto brilhante com preto fosco. Carro contém proteções de PPF na quina e nas maçanetas. Carro contém correção de pintura e proteção de nanocerâmica. Para finalizar, dá só uma olhada nessas lanternas traseiras. Friso envolvente. A faixa no teto aqui, na coluna traseira para acompanhar o teto. Dá só uma olhada. Que exclusividade. Deixa eu mostrar para vocês essa lanterna ligada. Ligar a chave aqui. O carro é extremamente muito bem cuidado e dá só uma olhada nas lanternas traseiras, como é que elas ficam em fumê. Show, né, pessoal? Fizemos também um faixo aqui de fora a fora. Os emblemas também estão em preto brilhante. Adesivinho aí da nossa empresa. Fumê na parte superior do brake light ali. E fumê nas lanterninhas aqui embaixo.